Fala galera, tudo bem com vocês? Lauro Fernando na área e hoje eu tô passando aqui para deixar esse menu de teste aí para o aparelho, os aparelhos Samsung. Pode servir em outras marcas aí, basta você fazer o teste, beleza galera? Esses códigos aí vai testar seu Touch, testar o botão de volume, o botão de power, vai testar sua câmera, beleza? O Touch também bacaninha? Então, bora lá para o vídeo. Vai testar também a vibração do telefone, o sensor de a proximidade. Então, vamos lá, sem enrolação. E galera, vou pedir vocês uma força no meu canal aí. Quem gostar do vídeo, dá um like inscreva-se no meu canal. Meu canal tem vídeos variados. Então, vamos lá. Vocês vão no discador do telefone, vai digitar aí, ó. Asterisco, jogo da velha zero mais asterisco jogo da velha aí vai aparecer esse menuzinho aí de teste como vocês podem ver aí, ó tem esse red green blue Esse aqui é mais é para testar o display galera olha vocês vão agora vão perceber aí, ó como vocês podem ver aqui ó nesse display aqui, já tem aqui ó a dá pra ver uma, uma marquinha branca aqui, ó. Deixa eu voltar lá pro green lá. Aí, ó. Ou seja, ele já tá com. Já tá apresentando um problema, beleza, galera? Esse Touch que esse Touch, esse display já foi trocado. Aí, ó. Belezinha? Já dá pra saber isso aí, ó. Agora eu vou aqui no. Aí, ó. Vibration. O telefone vai começar a vibrar. Beleza? Aí, ó. A Mega Cam Aí, ó. Essa aqui é a câmera. Traseira. tá vocês tirar uma foto também. Ver se a câmera tá tudo ok com ela. Bacaninha. Agora deixa eu voltar lá. Aí, ó. Tirei uma foto. Beleza. Deixa eu voltar aqui agora. Agora eu vou aqui, ó. Esse aqui é o branco, tá vendo? Ó. Ele recebeu. Ele. Ó, tá testando o microfone dele, tá vendo? Ó. Tá tudo ok, tá vendo? Onde você recebe a chamada? Agora vamos voltar lá agora, aqui, ó. Esse aqui é o speaker. Aí, ó. Esse aqui testa o touch. Você tem que fazer certinho aqui, ó. Aí, ó. Aí galera, ó, ó Fazer certinho aí Se o toque tiver Tiver trincado Ele vai dar umas falinhas aí, ó Aí, ó Aí igual, quando você for comprar o telefone Que já tiver a pessoa fala, não, tá tudo funcionando normal Você faça esse teste aí, galera Aí, tá vendo, ó Bem sensível, tá vendo Ó Esse touch aqui já não tá Já não tá muito desabençoado não, ó Que esse aqui também é um display Um display touch paralelo Esse telefone já foi mexido Ó Enquanto não completar aqui o branquinho aqui ele não sai desse menu Só se apertar Voltar lá, né, galera, ó Ó Lá no cantinho ali Tá dando uma falha, tá vendo? Ó Ó Aí, ó A película Também já não tá Aí, ó, completou, tá vendo? E agora Tem esse... Testa a câmera frontal. Aí, ó, bacana. Testando na câmera frontal. Não sei se é vocês verem aí. Mas fez o teste, beleza? Agora, isso aqui são as teclas. Aí, ó, tô apertando. Rolou um pra baixo, rolou um pra cima. Agora, o botão de bloquear. Vermelho. Botão de bloquear. Tá tudo funcionando, beleza, galera? Aí, ó. Aí, ó. Testa tudo, tá vendo? Ó. Ó. Voltar agora. E tem os sensores também, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? O telefone tá vibrando eu vou voltar aqui agora então galerinha é isso aí ó eu não vou, vou ficar alargando muito não vocês faz o teste aí e deixa aí sua opinião na descrição se te ajudou ou não quem gostou do vídeo dá um like inscreva-se no meu canal desde já eu agradeço muito beleza valeu Fui!